Nascido em 1936, sob o signo de Capricórnio. Profissão? Jornalista do Serviço de Radiodifusão Australiana. Jacarta, primeira missão como correspondente estrangeiro. Passaporte onde é, hein? Pelo bom, obrigado. Esmague imperialistas britânicos e americanos. Você é que é inimigo, Hamilton, como todos os ocidentais. É, possivelmente. O presidente Sukarno manda o Ocidente ir para o inferno. E hoje Sukarno é a voz do terceiro mundo. Seu visto é de onde? Sydney. Por favor, alguém aí. Alguma coisa errada? Sr. Hamilton. Sr. Hamilton. Bem-vindo à Indonésia. Obrigado. Você é... Kumar, do escritório de Jacarta. Ah. Onde está Potter? Sr. Potter foi embora. Deixou ali isso. Embora? Para onde? Voltou para a Austrália. Vamos embora. Por favor, me acompanhe. Ele devia ter ficado para me passar isso. Ele lamentou ter ido. A esposa dele estava cheia. De quem? Dele? Não, chefe. De Jacarta. Nosso primeiro hotel com ar-condicionado. Aqui, americanos e europeus pagam para ficarem no frio. E quem é? Ceia. Não, office boy da embaixada, repara nele. Os dois estão enganados, é o novo homem da ABS. Como é que o nosso amigo Nanico sabe disso, hein? Esse anãozinho sabe de tudo. Já é Hamilton, não é? Isso mesmo. Billy Kwan. Fiz muito trabalho de filmagem para Potter. Como vai? Vai que você vai. Senti pena de você. Julgado no seu primeiro posto e sem contatos. A deriva. Esperando se infiltrar e enganando. Olha, o Sullivan, Sidney Herald. Como vai? É. Li seu artigo, hein? Ah, Kevin Condon, repórter fotograficista. E Pete Kurtz, Washington Post. Olá, tudo bem? Foi boa a viagem? Ah, sim, foi boa. Primeiro carro no exterior? É, sim. Pena Potter ter ido embora, né? É. Vai ser difícil ficar sem contatos. É, eu sobrevivo. Táxi, senhor? Não, obrigado. Senhor, deve pegar um táxi. É perigoso andar a pé. Táxi! Táxi, táxi, senhor? Não, obrigado. Quase todo mundo se torna criança de novo quando penetra na pobreza da Ásia. E noite passada, eu vi você voltar à sua infância com todas as suas intensidades opostas. Risos e miséria. A loucura e o prazer. Cidade brinquedo e cidade do medo.